Aqui é o Parazão, menino. A entrada da 19 aqui, ó. Isso é água. Isso aqui não é brincadeira, não. Como é que o cabo atravessa aqui agora? Passa não, papai. Foi chuva, menino. Desde 4 horas da madrugada que chove. É muita água mesmo. Querendo passar para ir no Brasil Novo aqui, não passa não, ó.